Boa noite para todo mundo! É um prazer estarmos aqui hoje, diretamente de algum lugar do Brasil, falando com todos vocês sobre assuntos importantes que ninguém entende. Boa noite, Lucas! Boa noite, Johnny! É um prazer ter vocês aqui hoje. Fazer a segunda tentativa dessa transmissão, tá? Então nós temos coisas para falar, então não vamos enrolar. Em primeiro lugar, eu quero só fazer os agradecimentos de sempre, agradecer ao meu querido Town e a todos os apoiadores. Os apoiadores desse canal já receberam informações relevantes para a live com antecedência e já puderam se inteirar com o material que nós vamos tratar aqui com antecedência. Tá? Se você quiser ser um apoiador do canal, o link está na descrição. E o pessoal, todos os apoiadores têm direito a entrar no chat onde a gente discute o material, a gente confere, a gente vê os temas, debate os temas que serão tratados, responde dúvidas e tudo mais. Boa noite, Gláucia. Boa noite, Cristina. É um prazer ter vocês aqui. Hoje nós temos uma transmissão funcionando direito. Eu passei a última hora sentado na frente do computador testando a transmissão para ver se estava tudo certo. E eu tenho o enorme prazer de anunciar que eu descobri o problema que aconteceu conosco a semana passada. É porque eu tenho na minha mão agora, eu vou mandar fotos. Eu vou publicar depois no Twitter uma foto para vocês verem. O meu cabo de rede foi impiedosamente mastigado por uma gata. Então é isso que estava dando problema. Semana passada eu não conseguia transmitir direito, mas agora já estamos com cabo de rede reserva e estamos funcionando corretamente, tá? A qualidade da transmissão está excelente, segundo o YouTube, e isso me deixa muito tranquila, certo? Então eu gostaria de pedir a todos que estão aqui, se gostarem do que estão vendo, deixem sua curtida, deixem seu like, deem uma compartilhada nas redes sociais se vocês quiserem, tá? E me sigam no Twitter, me sigam no Instagram. Todos os links estão na bendita tela para quem quiser ver ou estão na descrição. Boa noite, Mo. É um prazer ter você de volta, Mo, que passou por umas dificuldades, mas é tão bom ter ela de volta. Nós estamos. Se vocês não viram o canal da Mo, inscrevam-se no meu canal e no canal da Mo, porque ela precisa de 1.000 pessoas para ativar a barra de comunidade. Daqui a pouco ela me passa de inscritos, tá? Só para deixar claro. Tá? Então, se vocês não viram o último vídeo dela, ela anunciou já que o. Teremos lives, estamos marcando lives. Nós já temos uma live atrasada porque deu outro problema outro dia, tá? Mas as nossas dificuldades técnicas estão passando e nós vamos voltar com várias lives. Nós já combinamos pelo menos três temas para nós estarmos aqui conversando com vocês, e isso é muito importante, certo? Então, o Apoia-se está aí, os links estão aí, certo? E nós contamos com a presença de vocês sempre. E vamos parar de falar bobagem. Eu já agradeci todo mundo, já dei oi para todo mundo. Tá? Então, o assunto que nós temos para tratar hoje é uma coisa que eu pensei bastante, eu estava pensando bastante no início do ano, enquanto eu estava naquele meio sabático forçado. E uma das coisas que eu quero trazer mais para vocês é informação científica sobre transexualidade, que é algo muito importante e algo que, infelizmente, você não vê nem os profissionais da área mencionando. Então, assim, eu já tive contato, assim, com vários terapeutas para falar sobre transexualidade, tá? E eu não digo que eu tenho uma minha terapeuta, né? E ela não me trouxe isso, outros terapeutas, não que eu venha fique trocando de terapeuta, né? Mas o meu ponto é que a gente conversa com as pessoas, vai vendo opiniões e tudo. E isso que eu vou trazer para vocês é algo que nenhum terapeuta meu falou antes, tá? Nenhum terapeuta que eu conheci já me falou, tá? E eu digo, e não é uma coisa que todo psicólogo tem que saber, mas assim,
é parte dos conjuntos de conhecimento que você espera que alguém que lida com pessoas transexuais saibam, tá? Então tem ali, eu fiz o PowerPointzinho para vocês, temos aqui, vocês podem ver na tela, autoginecofilia, esse nomezinho estranho. O que que é isso, gente? Essa coisa que vocês nunca ouviram falar antes, esse nome estranho, tá? Então, para explicar isso, nós temos que voltar para o início do século XX, que é quando os estudos científicos, não o fenômeno do travestismo em si, mas o discurso o estudo do travestismo, digamos assim, da transexualidade, estudo científico sério começou a ser feito. Tá? E desde aquela época já se sabia que nem todos os transexuais foram criados iguais, tá? Isso é uma noção importante, tá? Uma noçãozinha importante para vocês entenderem, tá? Então, nem todos os transexuais são tratados iguais. Os primeiros estudos, deixa eu mostrar aqui para vocês, eles separavam os transexuais, e no caso aqui nós estamos falando exclusivamente de transexuais masculino para o feminino, que são as mulheres trans, tá? Então, assim, pensa assim, de um ponto de vista observacional, tá? E puramente científico, a gente sabe, e não sou eu que vou negar, toda mulher trans é um homem XY, tá? Então, lembrem-se disso, tá? Eu também sou, e se eu negar isso, é bobagem negar, tá? A gente já tratou disso outras vezes, tá? Então, assim, pensando desse ponto de vista, as primeiras observações se referiam ao desejo sexual dos transexuais, tá? Então, foi separado os transexuais em quatro grandes grupos. O grupo dos homossexuais, que seriam as mulheres trans que gostam de homens. Os bissexuais, gostam homens e mulheres, heterossexuais, isso aqui é básico, né? Que gostam exclusivamente de mulheres, e os assexuais, que não têm desejo sexual por outras pessoas, tá? Isso é uma categorização bem inicial, né, do estudo científico, certo? E conforme o tempo foi passando e seguia-se com essa caracterização, os pesquisadores descobriram uma coisa, tá? Se vocês pegar qualquer um desses grupos, bissexual, heterossexual e assexual, vocês verão que eles têm, pegando um desses três grupos qualquer, eles têm mais similaridade um com o outro, tá? Do que eles têm com o grupo homossexual. Então ficou bem claro para os cientistas que eles teriam o que, na verdade, tudo isso se tratava de dois grupos, o grupo homossexual e o grupo do resto. Só que esse resto estava sendo difícil de categorizar. Então, vários estudos foram feitos, nós vamos ver um resumo deles daqui a pouco, até que nós chegamos no autor, deixa eu mostrar para vocês aqui. Esse paper que eu estou mostrando para vocês, ele é de autoria de um pesquisador chamado Ray Blanchard, tá? E ele cunhou esse termo, ó, autoginecofilia. O termo em inglês não tem o co, tá? Do gineco, mas é detalhe, tá? O que que isso significa? Tá? Agora nós vamos direto para a definição, tá? Só vou tirar o Firefox aqui, tá? Bom, boa noite, Jussara, bom ter você aqui, tá? Então, vamos direto para definição, tá? Então, assim, se nós pegarmos para facilitar, como a gente tem essa confusão de o homossexual, mas como é que uma mulher, mesmo sendo trans, pode ser homossexual, sabe? Para facilitar esse entendimento, então pararam, em vez de fazer parar de fazer essa separação entre gostar do mesmo que eu sou e gostar de algo diferente, tá? Porque isso não Na categorização não estava. É tipologia, que se eles chamam, se não me engano. Na tipologia, essas categorias não estavam fazendo sentido, tá? Então, o homossexual, ele foi chamado de androfílico. Então, nós temos o transexual
Androfílico. O que é a androfilia? Do grego. Então, nós temos filia. Eu botei em vermelho claro aqui para vocês verem. A filia é um termo que vem do grego, que significa o gosto, o amor. Certo? Pensem, o termo mais comum que eu consigo lembrar agora, a própria, digamos, pedofilia, sabe? Pedo, criança, filia, gosto, gosto por criança. Então, andro, homem. Então, filia, gosto, gosto por homem, amor por homem. Certo? Então, a transexual que gosta de homem, ela é a androfílica. Só que essa outra categoria que aqui nós temos, que foi chamada de autoginecofilia, tá? Ela não era tão bem entendida, tá? Então, eu também te amo. Eu não tô vendo o chat com tanta frequência, tá? Então, não liguem se eu demorar para responder, tá? A Glaucia falou ali, hemofilia, sim. Tá, hemofilia. Tá, papá, gosto por sangue. Deixa eu só botar aqui de volta. Tá, esse aqui é o paper que nós vamos ver hoje, né? Eu já vou entrar na parte dos papers. Mas assim, o Blanchard dele fala aqui, ó, que a identificação de autoginecofilia. Autoginecofilia, em essência, significa aqui, ó, é o título da nossa live. Ame a si mesmo enquanto mulher. Tá? E nós vamos entrar nas raízes daqui a pouco. Tá? Então, assim, ele define a autoginecofilia como uma orientação sexual, da mesma forma que a orientação sexual. Certo? E ele diz que ele percebeu essa. Ele percebeu a existência da autoginecofilia como aqui uma mudança na forma que ele começou a interpretar os pacientes dele. Tá? Então ele descobriu, depois ele faz o resumo, a história da autoginecofilia, e ele mostra como o conceito já existia, ele já era tratado por pesquisadores antes, mas ninguém conseguia especificar o que eles estavam falando, mas a ideia já estava no ar, tá? Então aqui, ó. O estudo da autoginecofilia é o estudo do que as pessoas dizem sobre suas experiências, tá? E aqui ele vai citar relatos de indivíduos que se identificam como autoginecófilos, tá? E aqui que são dois papers que é de autoria de outra pesquisadora, Anne Lawrence, que tá aqui o outro paper é dela, tá? Então nós temos aqui, eu não deixei carregado, nós temos aqui os papers que eles só tem eles em arquivo, né? Então esse aqui nós não vamos tratar hoje, mas são, ó, diversos relatos, e eu quero mostrar para vocês isso, tá? Diversos relatos sobre pessoas, das pessoas sobre sua própria transexualidade, como elas entendem a própria transexualidade, tá? Então, o que ele entendeu, para facilitar, para voltar aqui para o nosso PowerPoint, tá? Boa noite, Japa, bom ter você aqui. Tá, então, o que ele entendeu nesse estudo dele? E aí que vem essa conclusão dele é algo muito controverso, tá? E nós vamos falar da controvérsia aqui, tá? Não, vamos fugir do assunto, tá? Porque ele identificou que o que muitos transexuais sentem, na verdade, é um desejo de se verem reconhecidos enquanto mulheres. E isso ele denominou, então, como o desejo. O desejo não é por homem, então ele é por mulher, então gineco. Mas o desejo das pessoas não é por verem uma mulher, terem uma mulher por fora, e sim eles serem reconhecidos como mulheres. Então, auto, referente ao ser. Então, auto. Ginecofilia, ame-se enquanto mulher, tá? E esse é o assunto
Esse é o tema da live de hoje, tá? Então, nós temos esses dois grandes grupos, o grupo dos androfílicos e o grupo dos autoginecofílicos, que é o que nós vamos entrar, né? É o que nós vamos entrar em detalhes daqui a pouco, tá? O que que é, então, o grupo dos androfílicos, para deixar mais explicado? O androfílico, o transexual androfílico, ele é o estereótipo. Tá? Ele é aquele menino que era para que agia como menina na infância, agia como menina da adolescência, sabe? E que ele chega num ponto da vida que e ele tem essa pessoa, então ela o androfílico, ele vai ter uma vida totalmente homossexual. Ele vai gostar de homens, vai sair com homens, tudo, mas vai chegar um ponto da vida em que, para conseguir se relacionar melhor com os homens, ele vai optar pela transição para mulher, tá? Então, essa é a ideia. Só que qual é o problema desse modelo? Já naquela época, no início do século XX, se identificava uma classe diferente de transexuais que, assim, a princípio eles eram homens. Homens até de carreira, bem-sucedidos, tinham mulher, tinham esposas, e de uma hora para outra, essas pessoas largavam tudo para viver como mulheres. E esse era o desejo transexual que estava deixando os cientistas perplexos, que eles não conseguiam entender de onde vinha. Então, é isso que a hipótese da autoginecofilia vem esclarecer. Que esse desejo, ele sempre esteve dentro das pessoas, sabe? Mas ele não era o desejo igual um desejo para homens, era o desejo deles mesmos se verem como mulheres. E nesses papers que eu tratei aqui, vocês vão poder ver que eu vou citar depois, inclusive, a questão de tratamento hormonal e como o tratamento hormonal ajuda mais os autoginecófilos, é um termozinho estranho, né? Analogismo estranho, tá? E do que os androfílicos. Porque o transexual androfílico, ele não vai sentir tanto a disforia de gênero. Eu citei aqui, antes de entrar nos papers em específicos, eu tenho aqui, tá, algumas citações que eu tirei para vocês. Então, aqui, ó. Existem dois tipos de instintos de identidade transgênera. A identidade feminina, que se desenvolve em homens homossexuais, é diferente da identidade feminina, que se desenvolve em homens heterossexuais. Cada classe de homens é suscetível a seu próprio tipo de disforia de gênero e só a seu próprio tipo de disforia de gênero. Tá? O que que ele está querendo dizer? É mais ou menos isso que eu expliquei. Certo? O que um transexual é homossexual androfílico sente é diferente de um autoginecófilo, tá? E a gente vai ver isso com mais detalhes daqui a pouco, porque tem os vários exemplos ali, tá? Eu vou até pedir licença, eu quero mostrar para vocês pá, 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 aqui. Se a gente for nas narrativas aqui, vocês podem ver que aqui tem uma tudo o que as características em comum das mulheres trans, que são identificadas como autoginecófilas, tá? Então aqui, ó, muitas mulheres trans acreditam que elas eram as únicas que experimentavam a excitação autoginecófila. Então, eu vou ler isso aqui, depois eu explico com calma, tá? Então, muitas duvidavam que elas fossem verdadeiramente transexuais por causa dos seus sentimentos, tá? Muitos não estavam não sentiam a vontade para confessar os seus sentimentos autoginecófilos para os terapeutas, tá? Ler e traduzir às vezes é meio difícil, tá? Imagem autoginecófila, nós vamos ver o que é isso daqui a pouco, é
frequentemente obrigatória para excitação sexual ou performance sexual. E isso é importante também. Isso aqui tudo, vocês não sabem, né? Porque eu vou contar para vocês daqui a pouco, mas isso aqui, muitas dessas coisas eu leio e me identifico. Aí nós vamos falar disso ainda hoje. Tá? Então, eroticismo autoginecófilo continua após a transição e SRS, que é cirurgia, a cirurgia de sexo. Tá? Então, essas são as características. Vamos voltar aqui. Tá? E só para vocês saberem, tá? Boa noite, Renê. Tá? Boa noite, então. Bom ver vocês aqui. Tá? Então, só para vocês saberem, de todas as transexuais que eu conheço, e eu conheço uma penca, tá? Só uma delas eu consigo identificar com clareza enquanto androfílica. Tá? Só uma delas que eu conheci assim. Talvez duas, eu não posso dizer com certeza. Mas o resto, todas, e eu me incluo nesse grupo, é tudo autoginecofilia. Tá? Então, aqui, se a gente voltar para o paper. Aqui. Ele vai dizer aqui, ó, alguns exemplos que ele tirou das narrativas ali que eu mostrei para vocês, ó. As minhas primeiras experiências com fantasias masturbatórias foram perto dos 12 anos de idade e eram de alguma forma me tornar uma menina. E essas foram sempre o tema primário para mim por toda a minha vida, tá? Então, vocês imaginem quando vocês veem meninos especialmente, né? Quando vocês veem a mulher ali, ela tira a roupa na sua frente e você vê aquilo e fica excitado, tá? Nesse caso, nós estamos falando de pessoas. Imagina o cara lá, ele tá vendo a mulher tirar a roupa na frente dele e tá ficando excitado, tá? Uma excitação normal, do ponto de vista da mulher, é algo totalmente normal, mas dentro da cabeça dele, ele tá pensando: não, eu só estou excitado porque eu estou imaginando como se eu fosse essa mulher. Tá? E agora é aquela coisa, né? Todos nós aqui somos maiores de idade, podemos atestar. A questão do desejo sexual não é só você ter o seu desejo satisfeito, mas também é satisfazer o desejo do parceiro. E agora pensa no, numa pessoa que está ali tentando te satisfazer e tu sabe que ela não vai te satisfazer por inteiro, porque o que ela pode te oferecer não é necessariamente aquilo que tu quer. Mas agora pensa assim, como é que se o seu desejo é ser tratado como mulher na cama, tá? Como é que uma pessoa vai poder satisfazer esse desejo? Tá entendendo? Sim, é muito complicado isso aí, é bem estranho, tá? Então assim, e assim, daí a resposta é mais fácil. Faça sexo com homens. Ah, só que assim, e aí experiência própria, sinto lhes dizer, e tem muito homem, o homem para fazer sexo com outro homem é gay, tá? E quando o cara tá ali com outro homem na cama, ele tá se satisfazendo com o fato de ele estar com outro homem. Então, para essa pessoa também é complicado ela se tratar como mulher porque ela tá querendo ficar com homem. Tá entendendo? Então é algo difícil de pedir, de achar alguém disposto. Tem outro relato aqui. Ó, tá mais para baixo. É esse aqui. Ó, aqui, ó. Em alguns casos, algumas esposas que não têm ideia do que está acontecendo podem ser pegas de surpresa pelo comportamento dos maridos durante o sexo. E aqui tem outra narrativa, ó. Eu ainda lembro o olhar estranho que ela, minha mulher, né, me deu quando eu uma vez usei as palavras minha vagina
enquanto falava sobre sexo. Vocês estão entendendo a complexidade da coisa? Porque para esses homens, assim, autoginecofilia, como ela não é uma coisa que as pessoas sabem, é muito difícil de definir. Tá? É o ponto que eu quero chegar. Então a pessoa tá ali com aquele desejo estranho, mas ninguém tá falando para ela que isso pode ser sintoma de transexualidade. Pode ser algo relacionado. Então ela não sabe, então ela sofre por isso. Tá? E é isso o fator principal que a gente discutia com o Bruno e eu, né, semana passada, discutimos com as crianças do Twitter, né? Tá? Olha isso aqui. Tá? Ó. Outras declarações são. Não, essa aqui de baixo. Ó. Em outras narrativas, os indivíduos falam sobre reações paradoxas, ambivalentes ou negativas para sua própria autoginecofilia. Então, aqui, ó. Eu estava me imaginando falando para os meus pais e o meu médico que eu era realmente uma menina. Eu imaginava, na verdade, deitando numa sala de operações para minha cirurgia de troca de sexo. Eu também imaginava com horror que eu fosse ficar excitado. Como é que eu ia explicar isso? Como é que eu poderia entender isso sozinho? Então, aqui, para vocês terem uma ideia, como a troca de sexo serve como motor de excitação, imagina você estar lá passando por isso, certo? E se sentindo excitado. O que não é para ser uma coisa normal. Ah, então, a excitação também é um problema. Tá? Tem uma citação aqui, não, é nesse aqui. Vai ter uma citação, eu até achei aqui, tá? Que eu não lembro onde é que tá, mas tá nesse outro paper. Que as pessoas falam, não, eu acho que tá na. Até eu acho que eu botei. Deixa eu vir pular pra cá. Aqui. Tá? Isso aqui. Isso aqui que eu acho importante, porque é aquilo que as crianças não entendem. Tá? E quando a gente diz que transexualidade também é dor, é por isso. Tá? E é por toda a confusão, por toda. Eu esqueci de botar para vocês, calma. Tá? Então é toda essa dor, toda essa confusão, porque às vezes o desejo transexual não é claro. Tá? Então, olha essa aqui. Tá? Todas essas declarações que eu estou mostrando vocês de PowerPoint estão nos papers. E se os papers não. Eu não lembro se os papers estão na descrição do vídeo, acho que eu botei, mas qualquer coisa me peçam depois, tá? Não seja por isso. Tá? Então, ó, mesmo que alguns transexuais achem a ideia de se tornarem mulheres sexualmente excitante, seria um erro imaginar que eles estão sempre felizes acerca de seus sentimentos autoginecofílicos. Ginecófilo. Neologismos são complicados. Ou que eles buscam uma mudança de sexo por indulgência hedonística. Tá? Ou seja, mudança de sexo não é só para satisfazer um desejo de fornicar. Tá? Isso é importante. As pessoas que sentem autoginecofilia anatômica severa muitas vezes sofrem muito devido a seus sentimentos. Desejos sexuais incomuns e intensos que não podem ser satisfeitos não são agradáveis. E transexuais geralmente descobrem que seus sentimentos autoginecófilos são indesejados, intrusivos, dolorosos e debilitantes. Tá? Então, assim, é justamente esse ponto de que é difícil você se satisfazer sexualmente, porque é difícil você entender esse desejo transexual, tá? E muitas pessoas sofrem com isso. Isso é aquela coisa, não é um problema social, é um problema pessoal. Tá? E isso que tem que ser lembrado. Tá? Então, quando a gente vê as crianças reclamando, não, porque eu sofro preconceito. Quando você sente o desejo transexual, eu digo os impulsos, sabe? Quando você se identifica, você passa por uma época de sofrimento muito interno, sofrimento interno muito intensa, até você se aceitar. Tá? E é isso que a gente reclama das crianças, porque não tem essa reflexão.
Tá? Você não se preocupa com preconceito. Você tem, tá, o primeiro preconceito que você tem que superar é o próprio. Né? E o preconceito de simplesmente se entender enquanto transexual. E essa parte é mais complicada. Então, esse primeiro paper, ele aqui. Hoje vai ser difícil que eu tenho que ficar tirando e colocando as coisas, mas não dá nada. O importante é que a qualidade da transmissão está ótima. Tá? Ao contrário da semana passada. Tá? Então, aqui ele explica com mais detalhes. Essa parte eu não estou entrando muito porque ela é mais chata, tá? É que a história a história do conceito de autoginecofilia. Tá? E esse paper ele não trata necessariamente do desejo transexual, ele trata mais do, ele explica ali o que que é e depois trata da história de como foi até chegar nesse conceito, tá? E o interessante disso aqui, disso tudo na verdade são as histórias, né? Que as histórias, nós vamos trazer ela com mais calma em outro momento, tá? Então, aqui, ó. Uma coisa que não fica muito clara para as pessoas é que, assim, como nem todas as transexuais são autoandrofílicas, autoandrofílicas não, né? São androfílicas, tá? Nem todas têm desejo por homem sexual, tá? Existem casos documentados de mulheres trans que só passaram a gostar de homens depois da transição. Tá? E existem casos daquelas que nunca gostam. Aquilo que eu sempre falo, né? Cada um é cada um. Tá? E nem todo mundo reage à própria transexualidade da mesma maneira, que é outra coisa que eu sempre falo, que tem gente que se satisfaz sendo crossdresser, tem gente que precisa ter toda a transformação. Tá? Porque aqui nós estamos tendo um fenômeno que a pessoa, para ela se gostar, se ter uma autoestima positiva, ela precisa ter esses sentimentos recompensados. Ela precisa se olhar no espelho e se ver como uma mulher. Tá? Eu conheço eu não conheço pessoalmente, mas eu ouvi um caso de uma transexual que ela tem fixação com o tamanho dos próprios seios. Então ela tá sempre botando mais silicone, e eu não vou mostrar fotos dela aqui por motivos óbvios, né? Mas ela tem uns peitos enormes porque ela se olha no espelho e não consegue ver os peitos dela com tamanho suficiente para ela se identificar quanto mulher, tá? E isso é um problema, tá? Não que ter peitão seja ruim, né? Mas assim. Então nós temos esse conceito. Então, se vocês pegarem aqui esse outro paper, ele vai falar aqui. Eu só não lembro a parte exata aqui, ó. Tá? Autoginecofilia anatômica e o desejo por cirurgia de sexo. Tá? Então, primeira coisa que a gente tem que saber é que existem quatro tipos diferentes de autoginecofilia. Tá? Então, o primeiro é o desejo transvestístico, é uma palavrinha complicada, tá? Que em suma ele significa o desejo de a excitação em ter fantasias ou vestir roupas femininas. Tá? Que é normalmente o crossdresser. Então nós vamos ter pessoas que são crossdressers, que sentem autoginecofilia, tá? Mas elas não desejam pa passar desse estágio, elas estão bem, bem com isso, tá? Ó, então nós temos autoginecofilia comportamental, que é a excitação para o ato de ter fantasias ou participar de comportamento tipicamente feminino. Então, tipo, a pessoa pode sentir tesão por tá fazendo as unhas, por exemplo. Ó, autoginecofilia fisiológica, né? Ó,
excitação com fantasias como estar grávida, menstruar, tá? Dar de mamar, ou anatômica, que é a última, tá? A fantasia de ter um corpo feminino ou aspectos de um, tá? Como papapá, como peitos ou uma vulva, tá? Tudo isso faz parte do desejo. Tudo isso faz parte do desejo transexual e muitas vezes não é compreendido. Tudo é tão novo, imagina a bagunça na cabeça de jovem. Sim, exato! A cabeça tá bagunçada, você não tem tempo para se preocupar com preconceito. Tá? E assim, e volto a falar. Isso aí tudo não é uma coisa que os psicólogos que deveriam ser especializados comentam, tá? Nenhuma terapeuta chegou para mim das que eu tive contato e disse: ó, você tem que saber disso. Tá entendendo? Ninguém fez isso. Tá? As pessoas parecem que não sabem. Tá? Então, deu uma trancada aqui, só um pouquinho. Tá, então vocês estão entendendo, tem tudo isso, mas assim, o ponto disso é que tem uma coisa que é importante lembrar, que como o desejo de se reconhecer como mulher, o desejo sexual, estou falando de desejo sexual aqui, tá? Como esse desejo sexual de se reconhecer como mulher é mais forte do que comparativamente numa transexual androfílica, são essas pessoas, são os autoginecófilos que vão buscar mais terapia de terapia hormonal, cirurgias, tá? Porque elas precisam se olhar no espelho e se reconhecer, tá? Elas não estão buscando a aprovação de terceiros, elas estão buscando a própria afirmação. E aí você vê. Tá? E isso eu posso falar por experiência própria, tá? Tem dias que você acorda, se olha no espelho e você não gosta do que tá vendo. É horrível. É uma coisa dismorfe, não é o que você esperava que fosse ver no espelho, sabe? E assim, eu olhei meu rosto enquanto rosto masculino por muitos anos no espelho, tá? E isso é relato pessoal, né? Então, tem características do meu rosto que eu interpreto como masculinas, por mais que elas não sejam, sabe? Então, continua, você continua se olhando, você continua vendo o que você era, né? Porque você não muda, mas não muda tanto o rosto com a terapia. Então, isso para nós é horrível, tá? Tem uma coisa, né? Porque por mais que você mude por fora, por mais que você tenha. Por mais que você tenha, faça cirurgias, tudo, assim, chega uma hora que você vai tomar banho, que você tira as roupas e tá lá sozinho, se olhando pelado no banheiro, que você vê, tá? Você sabe o que é aquilo, tá? E não é algo bonito, porque pra gente é algo incompleto, tá? Porque assim, o que a gente chama de terapia hormonal para troca de sexo. É um eufemismo, porque não é o que acontece, tá? É uma metáfora pura. Você tá, na verdade, se você tá mudando características externas, porque as internas não podem mudar. Uma coisa que outro autor que eu cito muito, tá? Que é o meu livro de cabeceira sobre transexualidade, que o até perdão, eu tô tentando ver com ele para fazer uma entrevista para mandar para vocês com ele justamente sobre isso, tá? E assim vocês veem que essas pessoas que fazem ciência, tá? Vocês podem ver como não tem mimimi aí, como elas trazem mais informações que qualquer outro texto sociocultural, né? Então, nós temos aqui relatos, nós temos história da ciência, sabe? Tudo que a sociologia não nos traz. E isso dá muitas mais respostas. Mas, enfim, as pessoas que são contra terapia de gênero, tá?
elas trazem mais informações do que as que são a favor. Informações científicas, tá? Então, assim, eu tenho a consciência que a maior parte das coisas que eu faço são estéticas, tá? Tem coisas que eu não posso mudar. Porque qual é o propósito do dimorfismo sexual? Isso é algo muito importante, tá? Isso eu e a Bo vamos trazer para vocês uma live que tá atrasada, tá? Já fica na lembrança. Qual é a função do dimorfismo sexual? É simplesmente facilitar a reprodução, tá? Todo o resto é cosmético, tá? Homens, aí nós temos a especificação, tá? O homem contribui muito pouco para o processo evolutivo, porque durante do processo reprodutivo, desculpa, porque durante o tempo em que ele não está contribuindo para o processo reprodutivo, ele está contribuindo para manter a mulher viva. Tá? Então, o homem está caçando, o homem está trazendo a comida para casa, preparando a comida, enquanto a mulher está lá cuidando da prole, tá? Então, todo o resto, o maquiagem, roupas, tudo, e tudo isso é uma forma de intensificar esse jogo sexual, tá? Isso aí nós vamos ver com calma em biologia evolutiva depois. Tá? Mo, fique de olho, tá? Nós temos essa live atrasada. Eu quero fazer. Tá? Então aqui nós temos uma última coisa que eu separei, mas não é. Não estamos acabando ainda. Tá? Aqui. Tá. Deixa só meu mouse funcionar direito aqui. Tá? Temos uma última citação aqui, ó. Tem até um erro aqui. Depois na verdade. Corrigindo ao vivo. Pronto. Tá? Então, excitação sexual que funciona como uma lembrança da anatomia masculina pode ser especialmente incômoda para transexuais. Blanchard e Clemensen apontam que metade de seus informantes que sentiram excitação com crossdressing se sentiam incomodados com isso. Esse tipo de pessoa sente mais disforia de gênero que aqueles que não se incomodavam. Lawrence propõe que uma das razões pela qual a terapia hormonal seja tão aceita por transexuais autoginecófilos é que ela reduz os níveis de testosterona e ajuda a controlar a excitação parafílica egodistônica, nomezinhos complicados, tá? Além de produzir a feminização desejada, tá? Então, assim, para explicar isso, a autoginecofilia, ela é tratada como duas coisas ao mesmo tempo. Primeiro, ela é uma orientação sexual, como a gente já viu, e ela também é identificada como uma parafilia, tá? Ó, parafilia que tá aqui, tá? O que é uma parafilia? É um termo para desejos sexuais estranhos, tá? Fora do comum, tá? E é assim, ela não pode ser reduzida, isso que eles vão argumentam no, nos papers. A autoginecofilia não pode ser reduzida a uma simples parafilia, porque a parafilia normalmente ela é relacionada com o desejo sexual. Quando você faz o tratamento hormonal, você reduz a sua testosterona, por sua vez, você reduz a libido, tá? Só que a redução da libido não significava necessariamente uma redução no desejo transexual. Essa é a diferença, tá? Então, pessoas sem a mulheres trans sem libido continuam exibindo o desejo de serem mulheres trans, e isso é importante, tá? E um dos motivos pela qual ela é tratada como parafilia é que muitos daqueles homens, dos crossdressers, né, nesse grupo que eu tô falando de homens que não. Que se satisfazem apenas com se vestir de mulher, assim, não desejam o resto, esse desejo de praticar sexo vestido de mulher geralmente é acompanhado por outros. Perdão, por outros comportamentos não habituais. Por exemplo, masoquismo, BDSM. Tá? BDSM é um ótimo assunto para a gente tratar outra hora, tá? Tá? Então, esses conteúdos geralmente estão relacionados, tá? É por isso que ela é ligada com
ligada com parafilia. E ele, ego distônica, o que que é isso? Ego distônica é um termo, é psiquiátrico, tá? Eu não vou negar, tá? Eu procurei também, quando eu tava lendo, eu fiquei em dúvida e procurei. É um termo psiquiátrico que diz respeito a quando você pensa ou o seu corpo age de formas que são contrárias ao que você quer, tá? Por exemplo, sentir excitação por algo que você não quer sentir excitação, sabe? Então, que ela tá dizendo ali, em resumo, é que as pessoas não querem sentir desejo por se vestirem de mulher, sabe? Então, essa reação de excitação que resulta numa ereção, ela é ruim, ela não é gostosa, tá? A pessoa não sente prazer em sentir prazer, tá entendendo? Porque, da mesma forma, porque como no homem a relação de prazer está relacionada, prazer sexual, né? O sentimento de prazer está relacionado com o estado do pênis, o pênis é sempre uma lembrança da masculinidade, tá? Então, ter o pênis reagindo é ruim para o transexual. E aí também nós temos a questão do. A questão da própria excitação, né? Porque, por exemplo, isso é um caso meu, né? Quando eu comecei a tomar remédios, e lá se vão quase 2 anos, um dos primeiros sintomas que você sente é que acaba a ereção, tá? E assim, eu não posso falar por todas as transexuais, sabe? Isso aqui é uma anedota, tá? Não levem isso como regra geral. Para mim, aquilo foi maravilhoso, tá? Poder girar, assim, acordar de manhã e girar na cama sem problemas, tá? Aquilo lá era uma sensação muito boa, tá? Justamente por isso. O que isso significava era a redução da parte masculina, que é isso que a gente quer, tá? Então, eu quero voltar aqui, voltar pro paper. E assim, esse paper é de 2005, se não me engano, 2012. Eu não lembro agora. Não, é esse aqui. É 2004, tá? E de lá para cá tem muitas mudanças, tá? Mas assim, a teoria de autoginecofilia, quando ela é exposta aqui, o autor ele lembra que não é uma teoria que está 100% completa, tá? É uma teoria que está em andamento e não. E por isso ela não deve ser interpretada como finalizada, tá? E aqui ele dá algumas características da teoria que ele observou por enquanto, né? E eu vou ler aqui para vocês, ó. Todos os homens biológicos com disforia de gênero que não são homossexuais, tá? Naquele sentido que a gente estava falando até agora, androfilia, tá? São autoginecófilos, tá? Então, atiçados sexualmente pelo pensamento ou a imagem deles mesmos como mulheres, tá? Autoginecofilia não ocorre em mulheres, ou seja, mulheres biológicas não são excitadas sexualmente pelo simples fato de possuírem peitos ou vulvas, tá? Isso aí, eu não li ainda, mas eu vi que já tem papers dizendo o contrário. Tá? Uma hora eu vou ler, tá, também para trazer isso para vocês, tá? Para outro assunto, tá? Então, mas o que ele quer dizer aqui é que a autoginecofilia é um fenômeno tipicamente masculino, tá? E aqui, o desejo de alguns machos autoginecófilos por cirurgia de troca de sexo representa uma forma de criar um elo para o objeto amado. E é análogo ao desejo de homens heterossexuais de terem esposas e o desejo de homossexuais de terem relações com parceiros homens. Você está entendendo a relação, né? Então, assim,
a mulher que tem dentro do transexual não existe, então ele precisa criá-la, tá? Então esse é o ponto. Autoginecofilia é um tipo diferente de impulso heterossexual, que aparece em associação com a heterossexualidade normal e também compete com isso. Isso é importante porque, assim, o desejo do transexual autoginecófilo não é necessariamente por homens, tá? Ele é por alguém que te faça se sentir mulher. Tá? Isso é muito importante. Porque existem alguns relatos que até traz ali para cima, tá? De que muitos homens não gostam de homens, tá? Eles não sentem desejo sexual por homens, mas eles fazem sexo com homens desde que eles estejam vestidos de mulher. Vocês estão entendendo a complexidade da coisa? Mas é assim, e que fora desse conjunto específico de detalhes, eles não suportam a ideia de sexo heterossexual. Tá? É pra ver como esse assunto é complicadíssimo. E o último aqui, ó. Autoginecofilia é um exemplo de uma classe maior de variações sexuais que resultam no. No erros de desenvolvimento da localização de alvos eróticos. Tá? O que ele está querendo dizer é que se você tem erros de categorias, você leva a problemas para as pessoas também. Tá? Para encerrar isso aqui, eu queria tocar um ponto na discussão, um pouco na controvérsia que essa teoria tem, porque lembra, isso aqui é uma teoria, né? E diz respeito ao seguinte, tá? O movimento trans, e aí eu tô tocando na que estudo foda, tô bugando. Sim, é muito complicado. É extremamente complicado isso. Tá. Então, a controvérsia é a seguinte, porque quando a gente entra na militância, eles sempre tentam passar o desejo transexual como algo natural, tá? Mas se é algo natural, não pode, não deve causar sofrimento, porque eu suponho que vocês não tenham sofrido por serem héteros. Tá entendendo? E eu não digo sofrer de sofrer preconceito, deixar que a sociedade não vai aceitar, mas tipo de ter aqueles debates internos acalorados numa noite que você não consegue dormir sobre se é certo ou não ser hétero, sabe? Nesse sentido. Tá? E quando você reclama coisas assim, é complicado você. Isso é um argumento que eu li em outro livro também, e que é complicado de você exigir algo para você mesmo, tá? E sendo que a sua justificativa é que você se sente atraído por si mesmo, sabe? Reduzir a luta transexual, isso eu falo com várias aspas, a mera desejo sexual. Só que não, tá? Não é bem isso, tá? Então, muitas pessoas rejeitam esse modelo porque ele tá alertando justamente para isso, que o desejo transexual, na verdade, é um desejo físico e carnal. Tá? É a diferença principal. Tá? E é mais difícil de tu justificar para a sociedade que as pessoas trans merecem tratamento diferencial. E eu tô falando de militância, tá? Não estou falando de coisas justas. Tá? E é difícil você justificar para as pessoas que elas podem ter, que elas merecem coisas diferentes, se elas só estão fazendo isso por hedonismo, tá? Porque o ponto justamente é esse, né? É a facilidade para fazer sexo. Mas o que a gente sempre tenta lembrar é que o desejo transexual não é puramente erótico, né? Ele tem a ver com autoestima, tem a ver com a forma como você se identifica,
Tá? Tanto que tem várias escolas de pensamento que sobre qual é a melhor forma de tratar pessoas que têm disforia de gênero. Isso eu quero entrar em detalhes outra hora. E tem pensadores, esses dois pensadores que eu trouxe para vocês hoje, eles são pessoas que acreditam que a terapia hormonal é um tratamento válido, mas você vai ter outras escolas de pensadores que eles acreditam que não, que o tratamento hormonal não pode ser válido e tem que ser tratado, a disforia tem que ser tratada de outro jeito. Tá? E aí eu tô falando de pensadores sérios, tá? Sem militância. Tá? Então, assim, pra já ir encerrando. O meu argumento principal é esse. Eu espero. É um assunto difícil, até para mim, é uma coisa bem difícil de entender, tá? Mas eu espero que isso tenha dado para vocês mais insights sobre como transexualidade funciona, tá? Sobre as coisas que a gente sente, sobre a complexidade das coisas que a gente sente, tá? Sobre como é irritante ver as pessoas. E aí, as pessoas, eu tô falando das crianças do Twitter, né? Reduzirem o desejo transexual a mero preconceito da família, sabe? Porque é uma coisa bem mais complexa, tá? É uma coisa. É sofrimento, tá? E eu sempre falo, já falei em outras ocasiões, que a transexualidade é quando você se entende homossexual, quando você se assume e se aceita, o que você sente é alívio, tá? Por você se entender melhor, tá? E por você ver que não, você não tá errado, sabe? Que você não é uma pessoa extrema, você não é uma pessoa bizarra, que isso tem respaldo científico, tá? E é esse alívio que as pessoas não entendem, tá? Basicamente, definiu o Gugu Faraó. Eu vou mandar isso aqui para o Gugu depois, se ele conseguir me aguentar falando por 1 hora. Tá, imagine o Gugu Faraó chegando para as travestis no Piauí e explicando cientificamente a situação delas. Meu sonho. Tá. Muito interessante. Obrigada, Glaucia. Obrigada. É o que nós estamos tentando fazer, né? Trazer conhecimento científico. Tá? Eu espero que vocês tenham aprendido alguma coisa. Espero que possam refletir melhor, sabe? Porque eu não quero entrar fortemente em política, mas vocês sabem que a gente tem muitos casos de pessoas fazendo definições reducionistas só para ganhar pontos de ideologia, tá? Então, esse é o problema que a gente vê. E isso não é de esquerda, não é de direita, tá? Isso aí é humano. É uma falha humana. E nós temos sempre que cuidar das nossas falhas humanas para elas não pegarem o melhor de nós. Tá? Deixa eu tirar os papers aqui para já ir encerrando. Tá? Os meus apoiadores receberão esse PowerPoint em breve, talvez com algumas informações a mais, tá? Eu vou trazer outros papers para vocês, material científico sobre transexualidade no futuro. Eu só tenho que estudar bastante o caso, tá? Eu espero poder ter um reservatório bom desses materiais. Eu quero tentar entrar em contato com tentar entrar em contato com esses pesquisadores para pegar mais esclarecimentos, tá? E isso demora um pouco, tá? O processo jornalístico é demoradinho de vez em quando, tá? Então, é muito difícil, eu sei. É bem difícil. É bem difícil. É puta conteúdo. Eu que agradeço, amor. Eu que agradeço. Porque tem que. Essas coisas precisam ser explicadas. Porque muitas mulheres trans também não sabem disso. Elas também não sabem do que elas estão sentindo. Porque ninguém se importa em explicar. Tá? E é esse tipo de conhecimento que eu quero tentar difundir. Tá, então, pra já ir encerrando, né? Já são 10 horas, já fechamos o nosso limite de 1 hora. Tá? Gostaria de agradecer a todos vocês que ficaram me escutando aqui. Tá? Agradeço do fundo do coração, porque vocês podem me ajudar agora a difundir esse conhecimento. Se vocês puderem linkar esse vídeo para pessoas que precisem dele, eu agradeceria. Tá?
E quem não se inscreveu no canal, eu peço para se inscreva e eu gostaria de pedir para todos que deixassem a sua curtida, tá? E agradecer a todo mundo pela ajuda também na última semana, porque deu aquela falha, sério, eu fiquei mal depois que falhou semana passada, tá? O vídeo, tá? Eu me senti bem mal, até eu fui chorar no grupo de apoiadores. Perdão, gente. Perdão de novo, tá? Porque eu não me senti legal, tá? Então faltam 767 horas para a monetização, tá? Então eu preciso, se vocês me ajudarem com isso, eu agradeço bastante também, tá? Os apoiadores, o link do Apoia-se tá ali para quem quiser se tornar um apoiador, tá? Eu tenho vários outros assuntos até que a gente tem tratado, tá? O próximo vídeo ainda não decidi o que que é, mas não vai só ser sobre transexualidade, tá? Nós vamos falar, daqui a um pouco eu quero voltar a falar sobre mitologia de novo, tá? Mas agora o próximo não vai ser sobre coisas pesadas, tá? Não decidi ainda, tá? Semana que vem, então, terça-feira, eu conto. Espero a presença de vocês, tá? Com o tempo eu quero voltar a fazer dois por semana, tá? Eu só preciso arrumar umas coisas na arrumar umas coisas na rotina, tá? Beijos, então, obrigada por ter vindo, tá? Sua presença é importante. Semana passada foi ao ar também Foi ao ar o podcast que eu gravei com o Isentão sobre o carnaval. Se vocês não ouviram, eu recomendo que ouçam, tá? Ficou muito bom. Eu sei porque eu participei. Tá? Então, aí se inscrevam no canal dele, tá? Ele é uma fonte. E esse cara tá sempre produzindo, tá? Então vale a pena se inscrever no canal dele, que é conteúdo direto, tá? Nesta terça nós gravamos nós gravamos um pós-sexo com o Derry, tá? E a Glaucia estava junto, tá? Vai sair nos próximos dias, então fiquem de olho, certo? Daqui a pouco sai também a segunda parte do segundo episódio do Mulher Podcast, tá? O nosso projetinho adorado, tá? Que tá dando muito certo, tá recebendo críticas muito boas, tá? É um amor, é um podcast adorado pela crítica, tá? Nós temos várias entrevistas que estamos agendando, tá? Vocês vão ficar muito felizes quando a gente começar a série de entrevistas, tá? E aquilo que as meninas sabem, que nós ainda estamos adaptando o formato. Quando a gente se sentir bem segura com o formato, nós vamos ousar mais, fazer entrevistas, tudo, tá? Nós vamos dar uma ousada maior, mas por enquanto a gente está na fase de adaptação, tá? Então, assim, não se espantem, mas daqui a pouco a gente vai vir com tudo, tá? Então fiquem de olho no Mulher Podcast, tá? Sigam no Twitter também. Tá? Fiquem de olho aqui no canal e mais uma vez eu agradeço a todos. Eu vou mandar para vocês no Twitter depois a foto do meu cabo de rede, tá? Foi um prazer estar aqui com vocês de novo e eu agradeço a todos e até a próxima.